빨리 가, 뛰는 중, 빨리 가. 아, 여보도 됐다. Pois é, zoação na rede. Pois, zorou os guias a ser bem. Né? Guias a ser rir do cano. Tu não parou, não? Oi, ô. O que é, bang? O que é, bang? O que é, I'm gonna go to the hospital.
Thank you.
Από ούτε με συνάντη κορναλάτα. Kalau nama ada gas gini apa di luar? Tung kalau ada gas gak apa di luar? Hey.
Oi, Lego! Aí, dupla de honra, agora vitre! Manos, um tiro nas costas, eu falei. Dirigir, né? A vila já leu.